Aí, rapaziada, hoje eu tô com Virtus aqui, ó, carro Virtus. Vou estar ensinando vocês, ó, desmontar essa embreagem. Vou estar ensinando vocês, ó, desmontar essa embreagem. Pessoal, para tirar esse parafusinho dela aqui, a gente vai poder travar aqui. Tem que travar essa peça aqui pra gente poder tirar esse parafuso. Olha o que eu vou usar. Eu vou usar isso aqui, ó, pra gente poder travar aqui, ó. Vou rodar um pouquinho aqui. Aí encosta aqui, ó. Deixa aí, ó. Trava nessa embreagem. Você vai fazer o quê? Vai pegar e vai folgar o parafuso aqui, ó. Folgou o parafuso, pode tirar isso aqui fora. Pra travar. Vamos tirar o restante do parafuso. Agora, para a gente poder tirar essa embreagem aqui, pessoal, a gente vai usar um saca, certo? Mas primeiramente, vamos colocar um parafuso aqui, ó, grande. Tem que ser comprido para a gente poder sacar ela aqui. Aqui, ó, põe esse parafusinho aqui, pessoal. Põe esse parafusinho, ó. Aí vamos deixar um espaço aqui, tá vendo, ó? Pra gente poder sacar essa embreagem fora com saco. Vamos pegar um sacozinho aqui e bora colocar aqui. Ou pode ser de duas pernas ou de três pernas no saco. Não tem problema. Aqui, pessoal, o saco vamos colocar desse jeito, ó. Coloca aqui atrás dessas. Aqui, ó. Ó, ficou. Vendo? Agora vamos pegar e vamos apertar aqui pra gente poder tirar essa embreagem fora. Vai. Aí, pessoal. Vou apertar aqui para poder sair aqui, ó. Tá saindo já fora. Ele tá rodando já, ó. Ó, pessoal, ficou um espaço aqui. Agora vamos tirar esse parafuso aqui que eu coloquei, ó. Depois de tirado, ó, só puxar, ó, e sai, ó. Aqui, ó, embreagem. Aqui dentro, pessoal, tem uma arruelinha, tem que ter cuidado para não cair e vocês perderem, que essas arruelinhas são difíceis de encontrar.